E aí pessoal, beleza? Na área, vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou estar usando esse bico aqui FFLP, deixa eu ver o número dele, 514, para estar fazendo o spray dessa porta. Vocês sabem qual que é a diferença desse bico para os outros bicos? Vou explicar pra você agora. Ontem eu estava usando a máquina, deixei aqui fechado, porque hoje eu ia usar de novo. Vou ver aqui se está funcionando normal. Acho que a máquina pode estar desligada. Desligada não. Beleza. Aqui, eu já testei, tá tudo funcionando. Esse bico aqui, ele trabalha em baixa pressão. E a máquina economiza, ela economiza o pistão dela, que ela trabalha mais lenta, porque vai usar menos pressão. E vai ser gastada também menos tinta. E ela dá menos overspray. Depois eu vou testar um bico que não é FFLP para vocês verem a diferença. E você pode trabalhar mais lento, sem correria, que não vai jogar muita tinta, não vai acumular tinta, não vai escorrer a tinta. Cada um tem um jeito de trabalhar. E aí a gente lixou a porta, limpou a porta. E a primeira demão tá aplicada. Prime, depois a tinta. Beleza?